Alfa Papa, voltando o Kio. Está na perna do vento, pista 3, 4. Arremetendo.
pista 1-6. Sierra Delta Bravo Papa, Papa Papa Gol Tango Kilo, está na base pista 1-6. Coordenação Sierra Delta Bravo Papa, Papa Papa Gol Tango Kilo, está na final pista 1-6. Ponto com parada total. Yeah.
Thank you.